Tem uma pergunta que sempre aparece quando eu estou conversando com gestores, em mentorias ou em palestras, que é o como é que eu faço para motivar a minha equipe? Gente, não tem uma resposta única para isso, né, uma formulazinha que você possa aplicar e motivar todo mundo por igual. Porque as pessoas são diferentes e o que as motiva é diferente também. Tem gente que gosta de desafio. Tem gente que gosta de liberdade e autonomia para trabalhar, tem gente que gosta de reconhecimento, enfim, são muitas as razões que motivam as pessoas. Então você que é gestor precisa começar a mapear isso, o que mais motiva cada pessoa da sua equipe? E você que não é gestor e está vendo seu vídeo, o que é que te motiva? Se teu gestor te perguntar isso, o que é que você vai responder para ele?